Tudo bem? Hoje eu vou ensinar para vocês nesse vídeo a fazer um bolo de cenoura simples e prático. Eu piquei 2 cenouras grandes, 3 ovos, aqui tem 2 xícaras de açúcar e 2 xícaras de farinha de trigo, 1 xícara de óleo, aqui. Bom, agora eu vou bater todos os ingredientes e já mostro para vocês. Lembrando que eu também coloquei uma pitada de sal e depois eu vou colocar 1 colher de fermento. Escreve aqui embaixo e não se esqueça de no final do vídeo clicar em gostei e se inscrever aqui no meu canal.